Fala pessoal, beleza? Electrolux LAC 13. Vou estar trocando o mecanismo inteiro dessa máquina aqui. Por quê? Ela não está centrifugando, ela estourou o eixo inteiro. Essa parte que ela estourou toda. Aí eu tava com essa Electrolux, que é dali, ó, uma LT12F. E eu acabei tirando o mecanismo inteiro, por tá bom, pra mim poder agilizar pra mim aqui. Aquela máquina lá, ó. Beleza? Então eu já fiz todos os testes aqui. Vou dar uma revisada nesse retentor aqui, tirar fora, ver como é que tá o estado do eixo. Porque a parte interna de rolamento é tudo ok. Então eu vou estar desmontando ela aqui. Se você gostar do conteúdo, deixa o seu like aí, se inscreve no canal se não é inscrito e bora pro vídeo, beleza? Nós temos que ter acesso à parte traseira dela ali, porque nós vamos ter que remover esse topo dela aqui para poder fazer a desmontagem. E assim por diante. O segredo para você desmontar qualquer coisa, fazer alguma manutenção, desmontar e montar, é você pegar e ter acesso a tudo que está preso nessa peça. Por exemplo, essa peça aqui é um mecanismo, né? Então eu preciso desconectar tudo que está preso a ela para poder ele sair, certo? Um parafusinho que seja, que você deixar ele soltar ali, ela já não sai. Então você faz uma análise em tudo, vê o que está preso nessa peça e você faz a derivação, você tira tudo, beleza? Isso que é o segredo de desmontagem, tanto máquina, carro, as coisas erradas todas. O princípio de tudo é você liberar o acesso para você remover a peça. Então tem coisas que é mais complicado, que no caso essa máquina aqui, precisa desmontar o topo todo aqui, tirar cesto, serada, mas eu vou ensinar vocês no vídeo aí, beleza? Vou começar retirando essa mangueira de entrada aqui, poder ficar com essas tralhas aqui. Vou estar removendo esses dois parafusos aqui, mais esses daqui, ó. Esses dois, esses aqui e esses daqui, beleza? Eu vou estar usando essa parafusadeirazinha aqui, poder agilizar para mim, mas caso vocês não tenham, um alicate convencional, universal dá, beleza? Ó, tirar e para colocar, ó. Então, bora lá. Removi os parafusos da tampa, a parte de serviço, vem e puxo ele que sai. Agora eu vou remover os parafusos do topo. O topo é só dois só. Beleza. Os mais longos seria de cima e os curtos de baixo. Vocês não tem raiva. Agora tudo quanto é tipo de chicote aqui, ó, tem que ir livrando nessas presidinhas aqui, ó. Vem com o alicate universal, aperta as duas varinhas dela e empurra. Vai indo assim. Agora, mangueirinha no pressostato, você tem que puxar para cima. Se você puxar de lado, você quebra o pino aí, dá ruim para vocês aí. Beleza? Deixa eu soltar essa. Vamos enrolar também aqui, ó. Você vem com essa cinta aqui, aperta o alicate e roda que ela vai quebrar. Quebrou. Beleza? Só apertar a travinha que ela sai também. Ó. Beleza. Aqui tá tudo solto. Só que tem um aterramento bem aqui embaixo, se eu não me engano, uma chave Phillips. Vamos levantar devagar para não ter perigo. Levanta o topo, dá uma batida para poder escolar na frente para não quebrar as coisinhas. Beleza? Olha o parafuso aqui, ó. É o mesmo calibre da chave da porta aqui, ó. Parafuso terra. Se você não soltar esse aqui, o topo não sai. Verificou que está tudo solto aqui, não tem nada segurando no gabinete e tanque. Só puxar que tem que sair. Saiu o topo. Beleza? Agora vocês vão fazer o seguinte. Vão soltar todas as molas do tirante. Para tirar ela aqui não tem segredo, ó. Pega, empurra ela para cá. E dá uma girada. Sentido anti-horário e puxando, ó. Sai. Faz isso em todas elas e destrava as travas do anel flange aqui, para poder tirar esse anel flange, beleza? Destrava, só puxar com o dedo. Remove o filtro de fiapo. E vocês vão se deparar com o parafuso central aqui.
Esse aqui é o mesmo serviço de uma higienização também, se caso você queira fazer uma higienização. Mesmo serviço. Só que a higienização vai parar por aqui. Você vai tirar o cesto e agitador. Uma chave 10 alongada. Essa eu fiz. Chavinha 10. Aqui no centro vai ter um parafuso chave 10 aqui, ó. Vem aí, ó. Soltou. E só puxar que ele sai. Esse aqui para tirar, ele é difícil grudar. Removeu. Aqui dentro vai ter uma chave, um parafuso chave 13. Aqui, ó. Vocês solta ele. Chave 13. Ó, os parafusos é tudo anti-horário. Solta. Aqui, ó. Espaço de mais ou menos um dedo aqui. Agora, em vez de você vir bater com o próprio martelo, marreta em cima, não faça isso. Pega um pino, alguma coisa do tipo, coloca em cima do parafuso e dá uma batida. Para poder descolar a cunha ali, para poder acabar de tirar o cesto. Beleza? O que vocês vão ter que fazer agora? Tá vendo o parafuso aqui, ó? Então vocês vão ter que pegar a mão aqui, ó. Vem pelas laterais do cesto aqui, ó. Ó, pelas laterais, segura com a mão aqui e outra mão aqui e faz isso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Ó, chacoalha. Na reta do parafuso, ó. Na linha do parafuso. Ó, parafuso aqui, o eixo. Na linha do eixo e parafuso, das laterais você sacode que ele sai. Ó. Beleza, por aqui já acabei. Da parte de cima, tem que tombar ela agora para poder ter acesso à parte de baixo. Mas quem quiser fazer a higienização, esse é o serviço. Só dá uma lavada no tanque, dá uma lavada no cesto lá e depois só remontar de volta. Esse aqui é um serviço que, caso você queira fazer uma higienização. Mas como eu vou trocar o mecanismo ali, eu preciso continuar com o serviço aqui. Beleza? Agora eu vou tombar a lavadora aqui para dar continuidade na desmontagem. Eu não precisava tirar tudo que eu vou tirar, mas caso vocês for trocar o kit mecanismo só sem estar inteiro, no meu caso ali, que precisa remover tudo, eu vou estar desmontando tudo para vocês terem uma noção de como que desmonta aqui. Beleza? E depois eu vou deixar um vídeo para vocês aqui como abrir essa campana do mecanismo para poder trocar um rolamento interno, caso você queira. Beleza? Então, vou remover a correia. Olha o estado desse eixo aqui. E vou tirar esse parafuso aqui. Essa porta aqui. Ó. Segura com o pano para não manchar a mão. Sentido anti-horário, você vem soltando. Soltou um pouco? Puxa, ó. E acaba de tirar o resto. Ó. Beleza. Por que eu resolvi trocar tudo? Porque olha como que tá. Tá uma carniça aqui, então o acoplador também tá uma carniça aqui. Mas é isso aí, né? Ó. Tudo estourado o eixo. Tá. Aqui, não sei se vocês perceberam, mas era para ter uma proteção aqui. Já mandaram mexer nessa máquina, andaram tirando e deixando lá fora. Mas a proteção não tem segredo, deixar a chave 10, né? E se tiver por acaso aquela campana branca, chave 13 aqui, tem um parafuso 13 aqui. É só tirar. Depois que você remover a polia, dá para tirar a campana. Beleza? Agora eu vou destacar esse atuador do acoplador aqui. Tem uma travinha dele que é chata para tirar. Destravou, puxou. Uma chave 8, você vem e remove ele. Ó. Tirei fora. O que eu vou estar fazendo aqui agora? Vou estar destacando o chicote aqui. Aperta. O rosto continua ruim ainda, mas... Aperta as travinhas. Puxa ela.
e destaca. Solta o parafuso do motor, tira o parafuso não, o conector do motor, o chicote do motor, tira o aterramento. Beleza. Tá. Agora vamos remover essa campana aqui do mecanismo, certo? Porque talvez você compre inteiro aqui, é mais fácil. Remove só os parafusos chave 8, os 10 não. Tirei os parafusos chave 8. Tá. Deixa eu tirar esse acoplador aqui. Solta essa mola. Puxa ela, destrava ela aqui. Bem sentido anti-horário, puxa e sobe. Beleza? Ó. Aqui não vai sair porque tá, ó, carniça aqui. Mas só puxar que ele tem que sair. E colou. Beleza? Todos os parafusos. 2, 4, 6. Tem mais um aqui. Todos os 8 parafusos, chave 8 tirado, você vem e puxa o prato. Que vai sair inteiro na tua mão. Ó. A campana tá aqui. A parte de rolamento aqui não tá ruim. O que aconteceu aqui? Estourou o eixo mesmo, certo? Por que acontece isso? Fiapo de roupa pega aqui, sujeira, sabe? Vai acabando... deixando passar água por aqui, acaba comendo o eixo aí, desce tudo para baixo, a água desce, estoura seu rolamento e vai ser mais caro depois do que outra coisa. Por isso que quando sempre estou falando para vocês, se tem algum ruído anormal na lavadora, procura saber o que é, porque dá tempo de consertar, aí não sai tão caro assim, beleza? Porque nesse caso a pessoa tocou, danificou os acopladores aqui, né? Beleza? E o motor também acabou danificando também, porque, ó, escuta. O motor dela já era. Tem que trocar os rolamentos. Beleza? Mas como aquela LT12F tá tudo completo, eu vou trocar até o motor. Para não perder tempo na troca dos rolamentos, porque para tirar essa polia aqui é meio chato. O que eu vou estar fazendo aqui agora? Tirando esse prato inteiro aqui. Chave 8 e 10. Essa aqui é da tampa que tiraram, né? Você nem removeu, é só as 8 aqui. Tem mais uma 8 aqui. Para quem queira tirar esse motor fora também não tem segredo, esse parafuso. Esse aqui é regulagem fixa, né? Ou seja, ele é motor fixo, não tem regulagem, é travado numa posição só, pelo que você pode ver. Tirou o parafuso, saiu a chapa. Já vou vir com outro motor aqui com a chapa inteira. Eu vou colocar no lugar aqui para não perder muito tempo. Agora eu vou dar uma boa revisada nesse eixo aqui pra não estar encaixando ele aqui, beleza? Já volto com você para encaixar ele aí. Já dei uma boa revisada aqui nele, tirei o retentor fora, engraxei, tudo certinho, os rolamentos estão tudo ok. Para você testar o rolamento fora é só você rodar, certo? Ó, eu vou acoplar aqui e vou rodar, ó. Não pode ter nenhuma vibração, se tiver vibração aqui, um barulho, um chiadinho, o rolamento tá ruim. Agora eu vou estar encaixando ele no lugar aqui.
Para encaixar aqui, para você não se perder, tem uma referência. Tem esse pino do tanque aqui, ó. Aí você vai procurar uma meia lua aqui, ó. Que nem aqui, ó. Tem esse buraco oval aqui, certo? Esse buraco oval vai na reta desse pino aqui para você não se perder. Colocou. O cachorro retentor lá embaixo. E só vim com o parafuso chave 8. Se caso vocês quiserem saber como é que faz para abrir esse mecanismo, eu vou deixar o link do vídeo aqui na descrição, abrindo esse mecanismo aqui, beleza? Aqui eu só tô fazendo a troca dele inteiro. Aperta, não aperta em seguida, tá? Meio que cruza ele, ó. Vem cruzando. Agora aqui. E aqui. Agora aqui. Beleza, agora pode apertar aqui, ó. Não precisa apertar muito não, tá? Senão você arrebenta ele. Ó. Apertado. Soltou um aqui. Aqui, ó. Apertou todos eles. Show de bola. Agora vem com o chicotinho. Coloca o chicote aqui no motor. Os terminalzinhos aqui do chicote. Pra ficar tudo originalzinho. Show de bola. Agora vem com o atuador do computador aqui. Aqui dentro vai ter um corte, tipo assim, vai encaixar daqui assim, certo? Aqui dentro. Posição. Encaixou. Se você montar errado aqui, sua máquina não vai centrifugar, não vai dar. Encosta e liga. Conector. Beleza. Agora é só pôr a correia. Para pôr essa correia não tem segredo, vai ter esses cortezinhos aqui, tá vendo aqui? Para você não ter medo de rasgar. Coloca primeiro no motor, certo? Encaixadinho certinho. Vem roda aqui até esse corte aqui. Beleza? Ó. E agora segura com a mão aqui no motor. E com o dedo aqui. E vem rodando. Ó. Ela não escapa. Beleza? Agora eu vou colocar uma proteção que dá a outra que tava aqui, né? Que essa daqui tava assim, os caras andaram desmontando, mano. A proteção que eu vou pôr é essa aqui, ó. Centraliza bem. Os cortezinhos aqui da proteção da folia. Ó, encaixou. 2 parafusos, chave 10. Aqui, ó.
E na parte de baixo aqui tá finalizada a montagem. Eu vou estar lavando esse cesto aqui, certo? Lavando o agitador, higienizando ele, higienizando o tanque. Aí eu já volto com vocês encaixando tudo aqui já para poder finalizar a máquina. Depois de tudo lavado, vem aqui, pega o eixo, dá uma boa desengordurada nele para tirar o excesso de graxa, uma coisa do tipo. Pega um pano com sabão, vai esfregando ele para secar e só colocar o cesto ali. Pega o parafuso aqui da cunha, desce todo ele, e vem, centraliza aqui. Pronto. Agora é só apertar por igual. Vai apertando. Beleza. Apertou, agora você pode dar um toque final. Segura com a mão no cesto aqui e pode apertar. Beleza. Agora vem, monta o agitador, coloca a primeira parte. Acha o centro dele aqui. Se atenta a ver se esse parafuso aqui não, saiu. Se saiu, para colocar ele é simples. Coloca na chave e vem aqui, ó. E só achar o furo lá. Aqui por cima. Pronto. Não deixe escapar mais. Vai ter os cortes aqui. Coloca nos cortes, nos 3 cortes aqui. Assim. E aperta. Não aperta muito a ponto de não espanar e não deixa solta a ponto de não soltar. Meia meia. Vem com o filtro de fiado. Coloca no lugar. Anelzinho flange. O dispenser aqui, ó. O prato do dispenser. A bandeja de diluição. Sempre pro lado de trás. Vem com os cortes aqui certinho nos encaixa. Coloca, aperta, aperta. Vê se não tá fora. Se tiver fora, dá uma rodadinha aqui. Achou? Achou? E vem travando. Show de bola. Aí só vem colocando as molas do tirante. Aqui. Aqui eu vou ter que colocar que tá quebrada. Vem com essa aqui. Vem com essa aqui. Daí eu vou estar trocando ali, já volto com você ver. Troquei a molinha do tirante ali, agora é só encaixar o topo. Tudo montado. Vem com o topo, coloca aqui, ó. Coloca aqui. Primeiramente vamos ligar esse cabo terra aqui, né? Ó. Esse aqui, ó. Nesse modelo LAC tem dois modelos de parafuso aqui, ó. O do terra ali é esse aqui, ó. Esse com a rosca mais curta, mais fina e com a argoela maior. Esse aqui vai no aterramento ali.
Agora é só passar o chicote pra dentro, junto com a mangueira pro pressostático, certo? Ó. E a linha, a frente aqui, e puxa. Pode encaixar as travas. Encaixado. E só ligar o chicote. Agora coloca as travas aqui, ó. Essa daqui é da mangueira do pressostato, que tem uma travinha aqui por dentro que vocês vão achar. Aqui, ó. Acha o lugar dela aqui. E travou. Aí vai ter mais umas travas aqui que é do chicote. Deixa eu ver se eu acho elas aqui. Ó, essa aqui vai aqui. Não, essa aqui é do chicote. Aí vai ter essa aqui, que é do chicote também. Beleza, aí agora vocês vão conectar esse conector aqui, ó, e volta aqui. E plugar esse aqui. Verifica se não tem obstrução na mangueira do pressostato aqui no caninho, no tanque. E coloca a mangueira, certo? Ó, coloca a mangueira. Deixa essas duas buchinhas assim, mais ou menos. A mangueira meio viradinha pro lado de lá. Isso aqui impede de ficar batendo. E como eu desliguei a mangueira da saída aqui para poder lavar o tanque, é só conectar de volta, colocar os parafusos e fechar ela. Os parafusos aqui do tofo são os mais longos, que seria esse aqui, ó. Esse aqui é dois, né? Um aqui e o outro aqui. Não precisa apertar muito, senão espana. E agora tudo montado, é só colocar a porta de serviço. Encaixa primeiro aqui embaixo. A linha bem alinhada, empurra e segue com os parafusos no lugar aqui. Aqui, ó. Encosta só, não aperta. Coloca todos primeiro para depois apertar todos de uma vez. Agora pode apertar, começando a apertar de baixo. Encostei. Apertei. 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 Show de bola. Aí a máquina tá pronta. Encaixadinha aqui na frente, toda higienizada. Vamos fazer o teste nela para ver se tá tudo ok. Mas esse aí que é o serviço da desmontagem para troca do... Esse aqui que é o serviço de desmontagem para higienização. E como eu fiz a troca do mecanismo também, aproveitei e passei para vocês aqui, beleza? Vamos fazer o teste nela agora. Já em teste, modo lavagem toda cheia, zero vazamento, como vocês podem ver. Seguindo o passo a passo da montagem, não tem erro para ter vazamento, beleza? Então, tô testando ela com roupa mesmo, pra poder ver como é que tá, se tá trepidando, se tá alguma coisa de errado aqui, pra nós já dar assim por encerrado o serviço. Mas já vai deixando um like aí, pra ajudar a gente aí, se inscreve no canal se não é inscrito, e ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo mais, beleza? Agora ela entrou em molho, vai ficar um pouco de tempo de molho, fazer uma outra agitação e sair para enxágue e assim por diante, beleza?